peguei nos pepados, vamos quase sair aturdido, imagina. Você nos pegou quase sair, dia que eu quase sair aturdido. Eu já pego pra onde, me espero. Chega um carro. Pero lo mal parido, mató a 4 negros. La 9-2. Triple, triple baja. Ay, otra palomita, weón. Le hice palomitas, weón.